E aí, pessoal? Bora mais uma caçada ao tubarão. Vamos lá. O tubarão tá adulto já. Golden Shores foi construída numa área de risco costeiro elevado. E, embora não haja nenhuma estratégia de prevenção de desastres, eu tenho certeza de que tudo fica rápido. Esse ataque, velho. Esse ataque aí. Um único pensamento. Bora. Cabeça chata. Comeu humano. Não era pra ter comido humano, não, mas comeu. Ah, era, bichão. Toda vez que tiver uma área nova, tem que usar o sonar, não tem jeito. São aleatórias. Elas exigem grandes quantidades de mutagênicos como catalisador. Dá uma limpada nessa área aqui. Mano. Dá uma limpa aqui não. Necessário matar e exibir o cruel tubarão publicamente para apagar a sede de vingança da cidade. Já começou cedo, hein? Zero sangue. Era passar um pouquinho. Tá grandão agora. Nossa. Port Clovis se cansou da casa. Dando ao tubarão mais um dia para lutar. Mais um. Só mais um. Nossa. Nível 15. E se disserem que não fui eu, pode crer. É uma plaquita aqui, essa plaquinha aqui que é. Peguei você. Tem essa missãozinha aí na frente. Vou fazer ela logo. Não, olha o tamanho do bicho. Tá grande.
Come on, Shark. Jogo todo em português, aí a, as fadas inimigas é tudo em inglês. Come on now. Agora vai longe. Com pouco entusiasmo, outra caça à recompensa chega ao fim. Vamos lá. Arrasta a carteirão, esse cavalo aí. Alimenta a criança, olha o tamanho, Beth, aí ó. O tamanho do bicho já tá gigante já. O bichinho agora tá nem aguentando mais não. Eu peguei a mãe agora de. Troquei a cara dentária dele, ó. Botei a cara dentária mais, tá vendo? A cara dentária mais grossa. Não deixa a presa sair fácil. Aumentei o dano dela também, tá vendo? E é o tutubarão, o tutuba. Dependendo do bicho, é só uma mordida, só já era. Tem mais que dentro, estão escondendo. Mais simples. A única coisa que eu achei falha no jogo, não sei se é level 15 já, tô level 15. A única coisa que eu achei falha no jogo é, por exemplo, você ataca os peixes e eles não fogem. Vou pegar, pera aí, deixa eu só matar esse maldito aqui. Aqui perto não. Opa. Uma placa. Fim de semana arruinado. Usar este medicamento, se você tiver priapismo, não tente improvisar nenhuma intervenção cirúrgica. Olha os humanos aqui, ó. Olha o humano, ó. Vou pegar um, vou andar com ele na boca. Sabe o que ele quer fazer? Vou afogar o... Vou pegar um, ó. Dos anos que qualquer coisa que cai do lado de um barco é comida, inclusive pessoas. Caraca, velho, muito massa, bicho. Pra rapidinho as coisas agora. Vou afogar ele, ó. Vou afogar ele aqui. Desse jeito mesmo, cara. Olha, não dá. Tá doido. Tomando o braço. Valeu, vai lá. Obrigado pela visita aí, meu amigo. Bom trabalho pra você. Mais um, só mais um.
Muda socionômica concluída. Tirando lixo, 2 quilômetros. Fogo no baiô, 1 quilômetro. Olha o bicho safado me tacando. Isso, depois... Pode esquentar a coisa, não deu agora. 500 e poucos metros. Vai dar pra cortar caminho, que o bicho tá muito, muito rápido. Esse aqui, olha, tá pegando. Fazer as missões mesmo. Barão. O sultão da velocidade. Arlequim. Nem a cauda dele, tá sem a cauda. Mas, como esse falcão é um pássaro terrestre, a designação não significa nada para o tubarão. Mais amigos. Rapidinho subir de nível agora. Consistentemente o buraco mais difícil do percurso, muitos golfistas sofrem com esse extraordinário parsete. Mais um baú. O tubarão usa lipídios de alimentos ricos em gordura como este para alimentar seu reino de terror. Ficou de noite, olha que doideirada, até o negócio que já muda. Matou a fita. Bebedor esse piúrno, deixa eu tomar água, tá, tá quente aqui. Problema de afogamento. Definição. Vou
predador permanece profundamente ciente de qualquer coisa que possa constituir... Uma coisa aqui. A placa. Uma placa. Tão feliz. Os tacos de hóquei ainda são legais de acordo com as regras do curso de batom torto. Mas não por muito tempo se o diretor Doug Thompson tiver algo a dizer sobre isso. Opa, uma caverna. Minha caverna ou... Acho que achei outra caverna. Não, não é outra caverna não. Puxa, mal escado. Cavalo, um cavalo. É que é ancião, nossa, mais velho que esse aqui ainda. Pra onde? Olha, coletado. Olha, tem mais um. A verdadeira continua sendo um prato popular, apesar de ser uma possível causa de envenenamento por mercúrio. Um baú aqui, cadê ele? Tudo quebrado. Vamos aqui. Aqui em cima. Vamos pra cá, que aqui parece que não tem nada aqui. Thank you.
Afogado. Morreu afogado. Só tem uma placa ali, ó. Liderado, não consegui pegar. Poxa! Borãozinho pula longe, hein? Nossa senhora! Vamos lá, vamos pegar aqueles humanoides ali. Agora você caçado. Começa já tá mais da metade. Quem sabe este tubarão esteja aqui apenas para pegar pedrinhas de vidro polido. Quem sabe? Não se engane. Embora os caçadores de tubarões ocasionalmente bebam no trabalho, eles... Não, na real, isso é bem responsável. Rapaz, quase que eu entrei ali pegar, ó. Pode não. Ué, tem só fora. Posso mais um ano? Essas festas de gente rica sempre terminam numa discussão sobre se uma mistura de poodle e terrier devia se chamar Courier ou Terripoodle. O que mais falta? Essa plaquinha aqui, dá pra pegar essa plaquinha aqui, ó. Concluído. O que mais que tem aqui? O tubarão ganhou alguma coisa. Abriu mais um negócio. Ah, essa evolução transforma você em um triturador destrutivo giratório com lâminas de osso, 3% de resistência a dano, causa 30% de dano para qualquer coisa a 1 metro. Eita, nossa, vamos ter que ir lá pro... Vamos lá pra caverna. Os períodos de atenção dos humanos são curtos. Eles já se esqueceram do tubarão e seus crimes. Por isso tiraram a recompensa. Praticamente uma pessoa. Um por baixo que encontrar. Eu sei que é por baixo. Em combate com quem? Tem que pegar esse aqui, ó. Não
pra caminho. Vamos cortar caminho do povo. Rapaz, o bicho corta a caminho dele todo. Que morre. Vai morrer. Dá a volta aqui, mas... Tá brincando, TZ, bobão. Fica aí passeando. Rapaz, a entrada é aqui, ó. Tem que vir pra cá. O famoso Pier 1 de Sapphire Bay oferece aos visitantes muitos jogos interativos e camarões. Cereais matinais coloridos. Nova evolução. Tadão. Conjunto de evolução sombria dá velocidade de ataques venenosos que são mais eficientes contra fauna selvagem. E humanos, conclua missões de ponto de referência para coletar o conjunto completo. Doideirada. Nível 17, caraca. Evolui muito rápido. Michael Douglas. Agora fica naquele ali, ó. Ancião, ou não? Esse aqui, tem que achar esse aqui. Nossa, uma entrada ali, poderada. E que joga toda pra direita, não tanto aqui pra esquerda. Eu acho que é do ancião, quando tiver ancião ele pega aquele lá. É isso mesmo, ó. Quando tiver ancião, pega. Quando tiver ancião ele já pega. Garoupa, garoupa. Vamos para a próxima missão? E agora, será que eu consigo transportar para lá? Ah, consigo. Precisava voltar. O tubarão retorna à gruta para se concentrar na transformação pessoal. Agora dá para colocar o item. Opa, outra babatana. Essa evolução solta uma nuvem venenosa ao seu redor ao evadir-se. E você solta uma nuvem venenosa que coloca um marcador de veneno em todas as criaturas. Em 3 metros. As criaturas sofrem menos 1 de velocidade, resistência e... Resistência a dano 0,2 de dano por segundo para cada contador, que pode acumular até 30. Não, eu quero isso aqui, ó.
Isso aqui pra aumentar o... Ó, a armadura. Já deixa o bicho... Já tá tudo poderoso. Poderoso! Claro, botar o bicho forte. Fazer de cabeça e corpo. Ah, 14.000 azul. Cristal. Tá ficando bom. Opa! Essa evolução aumenta a velocidade mesmo quando gravemente ferido, com pouca vida. Aí não tem como colocar ele. Essa evolução aumenta a sua vida e sua resistência a ser derrubado de um barco. Acho que não uso, não. Eu vou deixar isso aqui melhor. Sonar. Nova evolução, vou botar na alça. Vai ficar o galera um robô. Olha a cara dentária agora, olha. Nossa, sonar avançado. Mais digestão de minerais. O que mais a fazer aqui? Já peguei tudo, só falta esses itens aqui que só pega depois que ele evoluir. Então vamos para a próxima missão. Onde é que tá você? Onde é que... Oh, agora tá diferente agora, ó. Nova evolução. Tá, deixa eu ver onde é que é esse aqui. Tirando lixo, controle. Onde é que é esse aqui? Preço médio, cobotinho também. Gatordone é onde? Gatordone. Lago de Rosa. Já tive aqui. Eu vou aqui. Lá limpar nessa área. Um espaço silencioso é o palco ideal para o tubarão meditar e aproveitar sua pura potencialidade. O bicho tá mais rápido, olha. Olha, cara. Era. Tá, vamos fazer as missãozinhas aqui? Bora lá. Dá limpar esses bichos aqui logo. Os bagres têm papilas gustativas especializadas em todo o corpo. Para que saibam que foi você quem mijou na água. O tempo está se esgotando para esse predador pelágico. Para revidar o tubarão, pode ouvir
você envia alguns de seus cidadãos mais desonrosos. Eu não sou um ornitólogo, mas eu acho que é uma má ideia interferir no meio dos ciclos de migração natural do planeta. É só uma opinião. Nossa, você tá matando rápido. Caraca. Tá muito mais gastando também, ó. Vaza. Nossa, não gosta demais, ó. Como é que eles conseguem chegar embaixo da água? Tiro duplo agora, rapaz, vai tiro duplo. Meu ataque não acho que não, tá? Tá chegando rapidão. E aí, Marcos? E aí, cara? Aí, ó, tô o tubarão aí, cara. O Bert veio, passou, já foi, cara. Tá trabalhando, tá agarrado. Bertinho tá agarrado, tadinho. O cara se amarra em tubarão. Time to wrap it up, I suppose.
Parece que Lord Clovis esqueceu tudo sobre o tubarão invasor. Parece que eu fugi, ele já tá no nível 15. Minhas patas já. Nossa, que cepada. Aí. Baú, hein? No baú, vamos lá. É uma força motriz para o cabeça chata. Bem escondidinho o tubarão. O... A caixa. Agora eu consigo pegar a placa, hein? Nossa, muito... Ah, não, acho que devo pegar. Tá dando. Ah, peguei. Achei que eu não consegui pegar, não, velho. Tá dando uma cabalhota pra trás, né? Como em muitos movimentos sociais, o Festival do Náufrago Anual pretende promover mudanças progressivas. Mas é mais uma desculpa para os boêmios andarem peladinhos por aí. Vamos comer, bicho. Vamos comer, vamos comer. Vamos comer agora os humanos. Vou pegar os humanos aqui agora. Já tem a palavra comigo. Vai. Caraca, agora tá foda, hein? A primavera de 1973 foi uma época mágica em Port Clovis. Quatro manos, falta quatro manos. Falta quatro, tá foda. Décimo nas paradas. E a cidade ficou em primeiro no país por. Só dois. Já tava morto já. Essa é estranha. Amanhã, só amanhã a demo. Caraca, hein? Tô ansioso pra caramba. Amanhã eu faço live dela com a demo.
Mas eu faço a live dela, beleza? Eu faço a live do Monster Hunter Drive. Vamos aqui. Ah, eu vou só mostrar bem como ficou o jogo mesmo, não esqueci a cabeça não. Quando sair eu vou comprar. Vou comprar. Já tá bem pro povo, né? Opa, não dá pra jogar. Se der pra jogar online desbloqueado, eu jogo. Ah, não tem problema não. É o comprar. Falsa compra. O cabeça chata é conhecido por ser um comedor voraz, mas pouco exigente. A batalha acabou, mas a guerra continua. Local artesanal para especial, alugar esse cinto de dois andares. Do lago. Vida ao ar livre com apelo retrô. Ligar para Debra. É um pouco rápido, muito rápido. Os tubarões não são os únicos predadores marinhos que não deve dar. Qualquer é coisa, se der, a gente faz live jogando. O que você acha? Eu tava fazendo uma live de Monster Hunter, cara. Faz pulando play. Gostaria de garantir à família criminosa. Nova missão, deixa da sombra. Essas imagens nunca serão usadas na edição final do nosso programa. Nossa. Deixa eu de perto. Oi? Não, tranquilo, não tem pressa não. Patinha assim, ó. Tutubarão, olha o tutubarão. Um jacaré. Nossa, o jacaré não deu nem pra empolgar isso ali. Olha a barracuda de vocês. Nossa senhora. Como parceiros. Engraçado. Da plataforma mata o jogo. Rapaz, é sacanagem, né? Mas a Capcom tá esperta. A Capcom. Pode esperar que a Capcom tá esperta, tá? Pode esperar. Nunca tem graça. Nunca tem graça jogar com os caras de computador. Nunca vai ter graça. Nunca vai ter graça. Peguei! Ah, tubarão voador esse aqui, ó. Rapaz, PC, cara, os caras conseguem burlar o sistema, né, cara? E usar cheater, um monte de coisa. Não atrapalha a jogatina. Tá curtindo? Cara, tá PlayStation? Isso. Tá vindo da cara, hein? Os jogos da Capcom com tudo facada. Os jogos da Capcom são caros.
senhora, o tubarão tá. Pica da galáxia, filho, vai. Fundou os caras aí, ó. As recompensas dos tubarões tornaram-se comuns aqui. O Ed McCord? Eu não conhecia ele do Adam. Se ele matou outro pescador, isso é entre eles, entendeu? É, vamos ver, né? Eu não tô com muito hype não, cara. O hype tá baixo. Depois do que o Cyberpunk fez, cara, estragou o hype de todo mundo, eu já desanimei de muito jogo. Ali. A caçada terminou e haverá uma corrida inevitável para tomar umas no Flamingo Jones. É. O predador carniceiro costuma se. Rapaz, jogava muito Pokémon. Acho que começou a sair muito Pokémon, muito. Eu acho que eu devia ter saído esse tanto, né? Eu deveria ter feito. Um pouco, a cada 3 anos um Pokémon novo, que aí só lançando DLC, lançando as coisas. Nintendo deve anunciar o Switch Pro, né? O New Switch, em breve. Sabia, essa coisa errada. A propensão dos tubarões a tomar o oceano e seus diversos detritos é uma de suas funções mais valiosas. Vamos pra onde? Pra cá agora, quer ver? Pegando. Passar por baixo, será que vai dar? Acho que vai. Dá pra platinar esse jogo, hein? Dá pra tirar uma platinazinha. Depois eu vou ver como é que tá a platina desse jogo. Daqui a pouco vira. Aqui tá fácil. Pronto. Vem aqui na frente. Quase ancião. Só pode pegar ancião. Só pode pegar como ancião. Daqui a pouco eu viro ancião. Vamos pra aqui, vamos pegar esse bichão aqui, um jacaré aqui. Nível 15, tá de boa. Olha, esse aqui fica mais rápido.
Pega o patinho. Mais uma bocadinha e já era, filho. Pronto. Não fica assim, não fica assim. Não. Será que dá pra pegar? Esse tá muito alto, esse tá alto. Onde eu falei? Dourado? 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 Dourado, todo douradão, olha. Já caiu diferente. Já caiu dourado. É douradão, vai dar alguma coisa a mais? Não deu nada a mais. Nossa, quase. Não tá aparecendo pra mim, não tá nem escrito aqui. Dá, não, acho que dá. Vamos pra cá. Fazer missões logo. Ele é mais rápido, tá vendo? É muito mais rápido no na parte aqui do que do outro. Sairão da linha para não chegarmos à situação do filme Planeta dos Macacos. Aí, né? O veloz errante está sempre nadando, procurando algo para satisfazer sua principal característica, a gula. Ancião também. Outra caça ao tubarão chega ao fim. Ê, jacaré, já não dá nem pro gasto mais, jacarezinho. Ó, presa da sombra. Drena o sangue da presa a morder e ao mesmo tempo cura você. Aí sim, aí sim. Já faz isso, hein? Boa transição. Isso aí, 105 km. Olha, pixelamento. Ih, não, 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 não,
tá na frente ali, ó. Muito gostoso o jogo, muito bom. Para caçadores humanos e predadores de animais, o estuário é reverenciado por sua natureza selvagem e generosa. O mutagênico 23 certamente está esquentando a corrida armamentista evolutiva. Cara, já era. Já, cara. Já. Mais um lagoinho. Opa, tá morto. O oceano é governado pelas mesmas leis cruéis que regem a selva. Olha a cara de... O bagre se alimenta no fundo. Então, ao comê-lo, os tubarões consomem uma variedade de coisas abjetas e nojentas. Nossa. Use apps. Certinho. Matar o jacaré.
dragão do bairro, o escamoso jacaré. Ó, nível 20, ó, vai dar uma briga boa. Nossa senhora! Oh, morreu. Tá preso, quase. Olha isso, cara. Quase que eu morri. Aí pega qualquer coisa aí, cacete. Para evitar a fome, um tubarão deve estar sempre pronto para perseguir e atacar. Aí. Estrela no show de dublês do Big Biz by U Buddies. Mas nosso tubarão cagada, é ao sangue. Apreciar o tipo clássico de celebridades de Rose. Que cagada. Caraca. Rapaz, eu odeio quando ele vai pra cima. Ele sobe. Atualização familiar. Nossa, tá muito longe. Vamos pra cá, vem aqui, deve evoluir, com certeza. Só aqui o tubarão pode descobrir o milagre do amor próprio. Conjunto das sombras. 6% de dano de mordida. Eu odeio mais 30 de vida. Já bota o bicho todo cabuloso. Opa, que é isso? Anfíbio? Essa opção permite sobreviver mais tempo e mover-se mais rápido na Terra. Ah, com certeza. O que aumenta a quantidade de minerais ganhos e a vida curada ao alimentar. Se não, isso aqui não pode mexer, não. Essa opção aumenta a velocidade mesmo quando... Não, vou trocar por essa aqui.
Estou sem a serviço de mais tantos vídeos na Terra. Aí sim, é ganho de pau. Fazer essa missão aqui e partir para outro jogo. Vou jogar só os pouquinhos, meu Nitro até zerar. Agora é um anfíbio. Às vezes, é necessário destruir os habitats costeiros naturais para construir casas de veraneio para parceiros de investimento. Suíço com tela azul já era. Explica pra mim melhor, hein, o que aconteceu. Explica pra mim o que aconteceu aí. De volta a bordo do Cajun Queen, as tensões familiares são sempre altas. Caio, e aí? Depende do que... Depende do que o cara fez, Anel. Ele sabia o que foi feito. 15. Sei lá. Não pode fazer isso. Eu vou lá, eu vou fazer. Então, manda ele lá pro grupo. Passa o link do grupo pra ele. Talvez você não devesse mutilar filhotes de tubarão. Pode tentar ajudar ele lá. O que você disse? Nada. Ah, o garoto não pega nem tolete na fralda e vem me dizer como é que caça tubarão? Dá pra acreditar? Bom, eu vim pra cá pensando que ia ser uma boa oportunidade de me aproximar do meu pai. Mas agora, eu não sei. Eu podia começar a procurar outro emprego de verão. Ah, nem todo mundo nasceu pra pescador. Não, mas tem que saber o que ele fez pra dar essa tela. Tá com cara porque ele mexeu na NAND, no sistema, né? da Switch. Peso negativo, mudança oceânica. Ó, só a tela dele vale uns 500 contos, só a tela. A carcaça mais uns 200. Ele vai vender com os Joy-Cons? Exato, tem que fazer a cópia. Se o cara não faz cópia, já era. Nelson, eu vou trocar de jogo aqui. Aguenta as contas aí. Vou subir pra gruta minha lá de uma vez, vou salvar. Mesmo para os tubarões, é importante criar um tempo pessoal para uma sóbria autorreflexão. Valeu, mudando de jogo. Deixa eu só ver como é que tá a questão do troféu dele aqui. Viu os troféus aqui. Tá. Troféu de bronze arrasou, mate o ápice dos predadores. Dominação do Bayou, nova raça. Eu vou baixar o troféu desse jogo, acho que eu vou platinar ele. Tô com 63% já de troféus. Deixa eu ver se tem como colocar os troféus aqui. Os seus troféus. Não, não tem jeito não. Não tem como colocar, não. Tem que ter um jeito de ter troféus aqui.